Bom dia, são 8h11, eu tô terminando de comer as frutas que eu comprei. Eu tô muito nervosa e ansiosa e com medo e várias coisas que eu tô sentindo nesse momento. Mas vamos lá, né? Não tem o que fazer agora. Mas confesso que eu tô nervosa. Tive que mudar de roupa. Botei o moletom que a gente fez, porque tá frio na rua. E lá, que eu saiba, a gente espera na rua também. Então, vou descer, devolver as chaves e chamar Uber. Ah. Gente, já fiz o check-in, já tô aqui no apartamento. Meu bloco é da Edna. Muito fofo. Eu tô no quarto andar e pelo menos tem uma vista bonita da sala. Fiz o tour, já aproveitei que a minha roommate tá trabalhando. Fiz um tour rapidinho só pra mostrar como é que é. Talvez mais pra frente eu faça mais detalhado, não sei. Mas eu tô animada, tô feliz. Agora eu vou arrumar minhas coisas e vou ver o que eu vou fazer. Às 4 eu tenho um evento pra ir. E é isso. Estou animada. Então, aqui é a porta de entrada. Tu entra direto nessa visão da cozinha. Aqui é o lado da outra roommate. Esse é o meu lado que tá aberto. Aqui temos geladeira. E o meu armário é esse daqui. Não tem nada quase ainda. Fogão, geladeira, máquina de lavar louça. Tá bem organizadinho. Aqui temos a lavanderia. E a sala e a vista que a gente tem essa daqui. Aí no quarto, aqui ao meu lado, então temos a cama, lugar pra qualquer coisa, meu guarda-roupa, colete e armário aqui ao lado dela. E olha que fofa. Vou deixar um bilhete pra mim. Gente, já me instalei, já guardei minhas coisas. Eu aproveitei pra descansar também um pouco mais. E eu conheci duas roommates que são do outro lado, não é do quarto. E uma delas é mais quietinha e a outra é muito comunicativa, muito querida. Me ensinou várias coisas. Me ensinou a baixar o coisa do ônibus, enfim. Me deu o meu telefone dela caso eu precisasse de mais informações. Um amor. Então, é isso. Tô feliz. Agora eu vou dar uma volta e vou pro Making the Most of It program. Esse é o meu bloco 20, que é o da Edna. E aí pra lá tem o coisa de fazer churrasco, um lugar pra sentar. Um amor. Gente, a academia aqui é gigante. Eu tô muito chocada, porque é muito grande. Estúdio, vem pra cá. E ela segue até lá o outro lado. É muito grande, sério. Aqui faz parte do Community Center, então tem mesas de jogos, um monte de coisa lá embaixo. Aqui em cima fica a academia. A gente conseguiu mandar gigante só pra isso. Que é a parte onde fica a mesa de jogos, tem outras coisas também. Parte dos jogos. TVs. Taca mesas. Máquinas que vendem tudo. Muito interessante. Gente, cheguei em casa agora. Eu fui numa palestra que teve, que era Making the Most of It program. Encontrei minha amiga da mesma cidade que eu.
aí do Brasil. E depois disso a gente foi no Starbucks comer e na Target comprar comida e lançar o que tava faltando. Enfim, cheguei em casa agora. Meu condomínio é o East, então é mais longe da Target, essas coisas. Sendo assim, eu tenho que pegar um ônibus pra ir até o West, de lá ir caminhando, e na volta a mesma coisa. É cansativo com as compras, tá? Porque tava pesado, mas enfim. Agora eu cheguei, vou mostrar o que eu comprei, pelo menos pros primeiros dias, pra dar uma engabelada. Provavelmente amanhã eu vou comprar mais coisa, porque eu não ia conseguir trazer tudo hoje. Basicamente comprei mirtilo, comprei maionese, arroz, massa, pão, ovos, queijo, sal e pimenta, café, solúvel porque é mais fácil, molho pra massa. E eu e minha amiga, a gente comprou 24 dessas e dividimos, porque a gente não ia conseguir trazer tudo. O total dessa compra deu R$39,18 com as taxas. Eu tive que comprar também uma sacola super reutilizável, aquela lá, da Belinha, pra poder trazer. Então, tudo isso deu R$39,18 com as taxas. E aí, agora que eu cheguei, eu vou organizar tudo no armário meu, no espaço da geladeira, tomar um banho, terminar de arrumar minha cama, botar o lençol que eu comprei e deitar, porque eu tô muito cansada. Eu esqueci de mostrar nas compras, obviamente que não foi $39 tudo aquilo, só, no caso, só aquilo. Eu comprei um kit de lençol, lençol de baixo, lençol de cima e uma fronha. Porque minha cama tava sem, então agora temos travesseiro com fronha. Eu já tinha comprado fronha, né? Meio burro, mas enfim. Agora já temos lençol, tudo certinho. Aqui do meu lado. Agora eu já posso dormir adequadamente. E é isso, tô animada. Passou um pouco o nervosismo, mas sei lá. Amanhã é um novo dia, vamos ver como é que eu vou estar. Beijo, boa noite. Oi, gente, a gente veio no Disney Springs almoçar. Eu tenho meu colete às 4, então a gente vai ficar pouco tempo. E mais tarde a gente volta. Agora a gente tá aqui na loja do Rainforest Café. É um restaurante temático, bem pertinho, um café. Olá! A gente foi no Disney Springs, mas o ônibus demorou muito pra chegar lá. Então, e depois a gente teve que caminhar horrores até uma entrada que a gente pudesse entrar, porque todas que estavam aparecendo é pra cast member que já tem a Blue ID e a gente não tem ainda, então a gente não podia entrar. Mas agora, enfim, aí a gente almoçou, deu uma voltinha e agora eu tô saindo pro meu poete, porque a gente teve que voltar mais cedo, porque eu tinha essa coisa pra fazer. E tomara que dê tudo certo. É tipo um teste físico. Tô meio ansiosa, mas vai dar tudo certo, tenho certeza. Qual é o seu nome? Bom dia! Hoje é quarta-feira, dia 29, e eu tô assim na porta porque tá muito frio e nós vamos para os parques. A gente ontem foi um dia cheio de compromissos, tivemos ticket distribution, meu onboarding, que era para completar uns documentos referentes ao visto e tudo mais. E eu tive meu teste físico, deu tudo certo. Achei bem tranquilo, bem de boa. Não achei pesado, como todo mundo fala. E aí, depois a gente... depois eu voltei, no caso, do teste. E eu fui com a minha amiga pra Super Target, pra gente comprar algumas
algumas coisas que falta, comprar outra coberta, porque tá frio. E hoje, então, a gente ganha ingressos. A gente ganha 3 ingressos Park Hopper, que tu pode ir mais de um parque no mesmo dia. E hoje a gente vai, sugestão minha de roteiro, vamos ir no Animal Kingdom agora pela manhã, e depois às 2 da tarde a gente vai pro Epcot. Amanhã nós vamos ir no Hollywood Studios, e sexta depois o nosso Traditions, que é quando eles entregam a tua name tag e tudo mais, tipo, tua iniciação, digamos assim. A gente vai no Magic Kingdom comemorar e tirar fotos e ver os fogos, enfim, vai ser incrível essa semana. Eu ainda não recebi meu schedule, então eu não sei quando eu começo meu treinamento, mas eu tenho até sexta pra isso. E aí, por enquanto, eu só tô aproveitando. Agora eu já saí aqui ao corredor, onde fica meu apartamento, tô no quarto andar, né? Eu gosto de descer de escada. Meu Deus, tá muito frio! Gente, o que é isso? Eu vou colocar na tela quantos graus tá, porque eu não sei, eu não vi, mas tá um vento muito gelado. Estou indo encontrar uma menina que a gente conheceu aqui. Tem eu e mais a Júlia, que ela é da minha cidade, aí no Brasil. E a gente não sabia, a gente não combinou de fazer o processo juntos nem nada, mas a gente se encontrou no dia da palestra. E aí então a gente tá fazendo algumas coisas juntas por aqui. Ela tá tipo no outro condomínio, eu moro no East, ela mora no West. Então a gente tá fazendo alguma coisa juntas por enquanto. Ela também é outra função, não é a mesma que eu. E aí a gente conhece essa menina, que ela também tipo, não tem muitas pessoas aqui, porque já percebi que foi criado muitos grupinhos, né? Como sempre. Então ela vai com a gente. E vai ser legal, eu tô animada. Vai ser a primeira vez das duas nos parques. E eu tô com a responsabilidade de guiar elas pro lado. Mas vai ser legal, vai ser incrível. Eu acho que elas vão gostar do meu planejamento, né? And one zebra stops. That's why a group of zebras is called a dazzle. Chegamos no Epcot. Eu acabei não filmando porque eu tava aproveitando. Mas agora eu tô embaixo da Spaceship Earth, algo assim. E provavelmente eu não vou filmar muito nesse parque, porque eu quero aproveitar bastante. Mas vai ter bastante tempo aqui pra filmar. E com calma em todos os parques, e filmar os detalhes, aproveitar enquanto ainda não preciso trabalhar, né?